Vem comigo que eu vou te mostrar um cantinho escondido na zona oeste do Rio de Janeiro, a Cachoeira do Rio da Prata. Meu contato está na descrição, mas se você estiver assistindo esse vídeo pelo Instagram, vai lá na minha bio que você tem um link que leva direto para o meu WhatsApp.